confusão pra caramba. O negócio é o seguinte, deixa eu copiar. Vou terminar uma prova aqui, né? Ó, oi! Não gostei do bandeiro, ó, as raposas, se quiserem prosseguir, elas conhecem a letra. Começa mais ou menos assim, ó. Papai Noel! Vocês vão querer ganhar grito de guerra assim? Fazemos resultado e os adversários tomaram o escolar.